Olá galerinha, boa noite, mas primeiro se inscreve no canal pra ficar legal. Se inscreve no canal pra ficar legal. Vai, se inscrevendo sem parar. Escrito aqui na tela. Nós vamos hoje eu vou ensinar a família do F. F mais A igual Fá. O que pode dar? Fada. Isso aí. Fada. Fada. Fazer. Z. F mais E? Fe. Feijão. Feijão. Fe. I. Feijão. Mais I. Mais I. Fica. Pode ser também. Ai, eu adoro essa palavra. O que é essa palavra? Faca. Ah, é. F mais O, fó. Fó. F mais U. É Fusca. É mais um aí, né? Fusca. Fusca. Acabamos. Agora vamos comer. Vamos ver se essa bala fina é mesmo boa. Aí. Deixa a mãe filmar as palavras ali. Só dá licença um pouquinho. Tá. Isso. Essas foram as palavras que a gente aprendeu no aplicativo que tem no Play Store, né? Aquele silabando. Consegue abrir? Tira o tacho. Como é que será que é essa tal de bala fina aí? Ai, não deve ser boa. Será que a gente não pegou aquela que era ácida, né? Não, porque foi muito ácida. Cheirinho é bom. Cheiro de remédio. Cheiro de remédio. Pede, consegue tirar? Oh! Experimenta. E aí, Brian, é bom essa bala? Deixa eu ver. É boa. Boa, ela não é azedinha que nem aquela outra? Não. Mostra o pacotinho que daí os amiguinhos vão Comprar. Ó. Ela não pode estar escrito ácida, que aquela é mais azedinha, né? Que faz ácida na boca. Eu vou deixar aqui. Daquele spoon da slime eu vou fazer depois que eu comer. Né? E a galerinha? Galerinha, um bicho papão. Ah, já tô sabendo da minha tática. Tática. Agora eu vou comer. Parece um danoninho. É bom esse, né? Ah, parece um danoninho, isso aqui não é. Experimenta, galerinha. Não. É porque a gente não pode sujar o celular. A mãe, É. a gente vai fazer um vídeo comprando coisas no mercado. Vou pedir
Mãe, só hoje por brinquedo? Só hoje. Tá. Só por hoje. Tá bom assim, Brian? É muito bom. Vai aparecer no teu vídeo até a voz da TV. Eu vou pegar slime. Volta logo, Brian. Foca. Capaz que o Brian não tem que botar a foca do Lucas Neto ali. Minha casa lisa. Ravelona. A foca do Lucas Neto e a slime melequenta. Ai, gelada! Que carinha! Que coisa mais nojenta. Ai, que galerinha mexica. Ai, Cuida pra não derrubar. que galerinha. Ai, meu Deus. Peraí. Estica ela e põe de novo. E tu viu, Brian, que tem 36 inscritos no canal já? E eu vi. Ai. Peraí, mais uma. Mais uma. Isso aí é tudo coisa que a prof deu pra ele, essa slime. Né, Brian? Ai, aconteceu um acidente da slime. Ai, meu Ai, Deus. acho que já tá me mexido. Ah, que no... Parece que é o pai. Mais uma. Mais uma daí, vamos dar boa noite pra galera. Esse aqui não foi? Tem que mexer bem. Essa é legal, ela é bonita essa slime, ela tem Sim. glitter. Meu Deus. Nossa. Eu vou pular corda. Não. Eu te trolei, galerinha. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueça de se inscrever no canal, ative o sininho da notificação, deixe seu like, explosão de